rápido isso aqui. Ai, um, dois, Deus. Três e... Não, vamos fazer contagem. A gente se despede, então, de você. Uma ótima tarde. Até amanhã. E fique, então, com a imagem do Cristiano Ronaldo pra gente... lembrar e prestar a nossa solidariedade, a nossa homenagem a ele e às famílias. Cristiano Araújo, meu Deus do céu. O que eu falei? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ai, meu Deus do céu. E eu aqui, sozinho nessa bancada, me vejo na obrigação de perguntar. Onde está você, Fátima Bernardes?